¿Para qué entrenar? Está muito quente, vê lá. Não, agora está bem. Pronto. Oh, bebê. Mas, Alena, assim vais o chão todo. Anda para aqui. Coitadinha da nossa fofa. O miá dela quer mais. Deixa eu ver o outro. Ai, que linda! Quem é que despertou? Vamos, quem é? Aquela seca o pelo, já na rua vai-se conseguir secar. É só... Seca, estamos só os pontos. Oh, bebê! Oh, bebezinho! Chiquinho! Esse pão já está muito mulher, não está a fazer nada.